Oi gente, tudo bom? Então hoje eu vim aqui trazer o vídeo que eu prometi pra vocês, mostrando o flat que a gente ficou. E aqui é maravilhoso, tenho certeza que vocês vão gostar muito do vídeo e muito do flat também. Então quem quiser conhecer é o flat Beira Rio aqui de São Paulo, na divisa do Paraná. Então é isso gente, espero que vocês gostem. Então aqui eu já tô no banheiro e eu já vou aproveitar pra dar um tour aqui no banheiro pra vocês verem. Aqui ó, tem esse espelho lindo. Ele é enorme, eu quero tirar várias fotos aqui. Tem essa pia. Aqui é o balcãozinho. Super confortável aqui, gente. Ó, aí pra cá. Aqui é o banheiro com o chuveiro. Olha que legal, gente. E o Luiz tá fazendo barulho. Aqui, ó, vaso. Nossa, é super confortável aqui, gente. Achei esse banheiro muito lindinho. Muito confortável, né, amor? Muito. Então, gente, ó, Olha que aqui. massa daqui o lixinho. Olha o lixinho, que coisa mais fofinha. Tô dando spoiler, amor. Ó, aqui é a porta de entrada, onde a gente entrou, né? Então, ó, virando aqui a porta de entrada, quando a gente entra, é essa visão que a gente tem. Olha, gente, que maravilhoso. Então, aqui, ó, no chão, foi toda preparada pra gente, toda cheia de pétalas, coisas mais lindas do mundo. Aqui, ó, tem os armarinhos, né? Eu acho que se você tiver alguma coisa que quiser guardar, né? Não sei. Então, aqui tem os armarinhos. Aqui, ó. Tem a bancada, tem o micro-ondas, tem a pia. Né, amor? Super legal. Olha, gente, muito legal. Aqui, ó, que interessante. Aqui tem coisinhas para comer, se a gente quiser comprar alguma coisa. Aqui tem o frigobar também, que também tem algumas coisinhas, ó. Sei que vocês gostam de ver, então. Aquele suco a gente que trouxe, porque na viagem a gente veio tomando. Aqui também, ó. Olha que chique, gente. Coisa mais linda, né? Aqui tem TV a cabo, Wi-Fi também, né, amor? E então, aqui, ó, tem a TVzinha. Aqui os controles e o aparelhinho. Aqui o Luiz já deixou bagunçado e celular. Aqui tá a banquetinha. E aqui é também um. Faz parte da estante, né? E tal, usa a TV aqui. Super legal. Aqui também tem o ar-condicionado. Essa cortina enorme, linda, maravilhosa. Aqui, gente, essa é a melhor parte, ó. Ali tá as comidinhas que a gente trouxe. Aqui é o bidezinho, ó. Tudo tá cheio de pétala, gente. Coisa mais fofa. Já deixei minhas coisinhas ali, meu óculos. E olha a cama, gente. Que detalhe lindo, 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 lindo. Olha. Olha essas toalhas, gente. Um coraçãozinho. Aqui, ó. Esse aqui é shampoo. E esse aqui é sabonete em barra. E olha que coisa mais fofa, gente. Aqui, ó, tem o guarda-roupa. Tem aqui. Estão as nossas coisas. A minha bolsa, meu celular. As nossas roupas. E a gente gostou muito daqui. Achei muito legal. Você gostou, amor? Gostei. Então, se vocês quiserem conhecer, vocês acessem lá o site, porque tem o site, então é Flat Beira Rio, tá? Ai, eu adorei, gente. Olha que coisa mais linda, sério. É romântico, né, amor? Muito romântico. E olha, muito legal aqui. Gente, bom, espero que vocês tenham gostado do vídeo. Eu trouxe aqui o tour do flat que a gente ficou pra vocês verem, que eu sei que é muito interessante, é muito Sim. legal. Também adoro ver esse tipo de vídeo. Então, eu espero que vocês tenham gostado do vídeo. Se vocês gostaram, deixa o like aí pra mim, se inscreve no canal e ativa o sininho. E deixa seu comentário aqui também. E acompanha o vlog que eu postei aqui de Adrianópolis, barra São Paulo. Bem Então. divisa, aqui atrás da gente, como vocês podem ver, essa janela meio que vai mostrar pra vocês. Gente, O verdade. rio não Vou dá pra ver o mostrar pra rio, não vocês antes. adianta. Ó. Não adianta ver aqui, Não, só vou mostrar aqui pra vocês, olha. Tem aqui. Aqui a gente pode abrir. E daí vai dar lá pra fora. Mas não tem como mostrar pra vocês. Porque tá muito escuro. não dá pra ver nada. Mas amanhã a gente vai mostrar pra vocês, bem legal. Não dá pra ver nada, mas enfim. Ali é um riozinho. Então, amanhã eu dou um tourzinho lá e Bom, encaixo no gente, vídeo, tá olha, bom? aqui essa é a porta. Essa é a parte de fora que eu estava falando. O amor tá abrindo aqui. Olha, gente. Há umas árvores. Aqui tem umas árvores muito lindas. E ali, ó, gente, tem um riozinho que passa aqui perto. Olha isso. A gente dorme com o barulho do riozinho. E aqui, ó. Rio Ribeira, amor. É, o Rio Ribeira.
Desculpe, gente. Olha isso. Aqui de São Paulo, né? Que a gente tá na divisa, então aqui é São Paulo já. Mas é muito legal dormir aqui, né, amor? Então a gente acordou, ó. Ainda tá com neblina. Lá pra cima, lá pra cima. Tem muita neblina ainda e tá começando a aparecer o sol ali, ó. Gente, saindo aqui, aqui do quarto. A gente vai vir aqui pra área. Olha só que lindo. Vou mostrar pra vocês aqui. Então, espero que vocês tenham gostado. É isso. Se inscreva no canal. Um beijo. E até o próximo vídeo. Tchau!